Cuidado com o que vocês desejam, galera. Dragon Age voltou e agora vocês vão ter que se entregar de novo para esse mundo incrível. Dragon Age The Veilguard marca um retorno de uma franquia bastante aclamada e promete agradar tanto os fãs veteranos quanto os jogadores iniciantes. O novo RPG de ação da BioWare explora com maestria cenários vivos e combates renovados, oferecendo uma experiência imersiva e muito empolgante. Nós do Gene Brasil fomos convidados pela EA a testar essa nova aventura em São Francisco, nos Estados Unidos, e num preview de mais de 2 horas ficou claro que a equipe de desenvolvimento dedicou um cuidado muito especial para criar um mundo muito cativante. Eu sou o Henrico e este é o preview de Dragon Age The Veilguard do Gene Brasil. Logo de início, somos apresentados ao criador de personagem, uma das partes mais bem elaboradas e variadas do jogo. O game oferece 4 opções de raça: o elfo, o kunari, o humano e o anão, e cada uma delas abre portas para um leque ali quase infinito de customizações. Isso sem mencionar, claro, as classes disponíveis, que são o guerreiro, o ladino, o mago e cada uma, claro, com seu próprio estilo de combate. E as facções, que afetam tanto a narrativa quanto os atributos do personagem. Entre as classes, o ladino foi o que mais se destacou durante nossa experiência. Embora as outras tenham seus atrativos, como o guerreiro com seus ataques poderosos no corpo a corpo, ou o mago com suas habilidades de magia à distância, o ladino foi quem ofereceu uma jogabilidade mais versátil. Então, poder alternar entre ataques a curta e longa distância com arco e flecha, ou as duas espadas, dá ao jogador uma liberdade ali incrível no combate, o que é especialmente útil em combates prolongados ou contra inimigos mais desafiadores. Essa flexibilidade se destaca ainda mais em lutas complexas, onde os combos de habilidades podem acabar definindo sucesso nele. A combinação entre ataques rápidos e eficientes faz o ladino uma escolha certeira para quem busca dinamismo nas batalhas, e claro, foi a minha escolha. Comenta aí se você é time mago, guerreiro ou ladino. Dragon Age The Veilguard se diferencia dos títulos anteriores ao focar mais na ação do que na estratégia durante o combate. O jogador controla apenas Rook, o protagonista, enquanto dá comandos simples aos companheiros de equipe. O destaque do combate está na mecânica de combo das habilidades, que ajuda ali a manter os combates empolgantes e menos repetitivos. O próprio jogo sinaliza quando há a chance de criar combos, e você provavelmente vai acabar otimizando as builds para melhorar ali a sinergia dos personagens. A minha build, por exemplo, era focada em veneno e combinada com a de Henrik, ali resultando em uma party muito eficiente em combate que deu muito dano. E os amantes de árvore de habilidades podem comemorar também, a do jogo é muito extensa e bem detalhada, permitindo ao jogador personalizar as habilidades de Rook e também de seus companheiros de forma única para sua gameplay. No combate, a única coisa que causou certo problema foi o lock-on, especialmente em batalhas contra inimigos maiores. Um momento específico que aconteceu comigo foi quando o inimigo deu um golpe e acabou saindo da tela, dificultando a visibilidade no combate geral. Agora, fora dos combates, a exploração é muito satisfatória. As cidades de Minratus e Treviso estão mais vivas e detalhadas do que nunca, cada uma com sua identidade visual e cultural única. Não há mais aquela sensação de vazio ou espaço sem utilidade no mapa. Cada local tem um propósito claro, ajudando a formar uma campanha mais envolvente. E as escolhas narrativas, com diálogos impactantes, fazem com que as decisões dos jogadores tenham consequências reais no desenrolar da história, alterando até mesmo personagens e cenários. No final, Dragon Age The Veilguard é uma experiência verdadeiramente imersiva e visualmente incrível. A BioWare conseguiu criar um mundo rico em detalhes, com combates fluidos e personalizações que permitem ao jogador moldar sua aventura de maneira única. O jogo será lançado no dia 31 de outubro para todas as plataformas e eu arrisco a dizer que é candidato a GOT. Se você quer ficar por dentro das novidades e atualizações de Dragon Age The Veilguard, o IGN Brasil é o lugar certo. Se inscreva no canal, ative o sininho e faça parte da nossa comunidade de membros. Vem com o IGN Brasil!